Olá pessoal, eu espero que esteja tudo bem com vocês. Para você que ainda não me conhece, eu me chamo Maikele. Seja muito bem-vinda aqui no canal. E gente, hoje eu vou gravar para vocês um pouquinho aqui do meu dia. Tem bastante coisa para fazer. Espero muito que vocês gostem de me acompanhar nesse dia. Se gostar desse vídeo, já deixa um like para me ajudar aqui na divulgação do canal. E bora lá conferir. A roupa já tá toda no varal. Gente, hoje o dia tá tão quente, ventando bastante, que rapidinho já tá toda seca. É o tempo de lavar ali os jeans, né? Vocês viram eu colocando na máquina, que essa daqui já secou. Aí eu recolho essa e estendo os jeans. Agora ali vou escolher um feijão para fazer o almoço. Laurinha, muito com pressa, tá? Dá licencinha. Eu também. Devagar. Pronto, já ajudou, tá? Tá. Mãe, eu quero mais também. Você quer pegar o pote? Tá bom. Tira a mãozinha. Mãe, eu quero te ajudar mais. Pega o pote e me te ajudar, mamãe. Quer me ajudar? Quero. Tem muita pachosa, mamãe. Tem muita pachosa. Sou muito preciosa? Não, mamãe. Tem muita pachosa, mamãe. O que é isso? É espaçosa você. Espaçosa? É. Eu sou espaçosa? Sim. Ai. Pessoal, então aqui eu já escolhi meio pacote de feijão. Eu gosto de cozinhar meio quilo de cada vez, né? Agora eu vou lavar ele aqui bem rapidinho para pôr para cozinhar. E também já deixei uma carne moída descongelando. Vou fazer ela ceboladinha. E um arroz, uma saladinha também de repolho. Um almoço bem simples e bem rápido hoje, pessoal. Vou lavar aqui rapidinho. Pessoal, eu acho que colocar uma colherzinha assim, ó, de coloral no feijão, que dá uma cor bem bonita no feijão. Agora eu mexo bem para soltar o alho do fundo, que gruda um pouquinho. E aí é só pôr a água. É, mamãe. Você pode ser uma sair na rua, mamãe. Mamãe, dá um oi pra ela. Essa é a saída dela, mamãe. Deixa eu te mostrar. Olha a saída dela. Que lindo! É. Que lindo esse carrinho! Esse é o meu melhor. É. O meu era ótimo, mãe. O quê? Tô jogando ela no chão. Tô jogando no chão. Mamãe, mamãe. Mamãe, não tô jogando ela no chão. Só vou começar a fritar aqui a carne moída. Fritar ela no fogo baixo. Eu gosto de fritar ela sem o tempero primeiro. Aí quando ela estiver refogadinha, eu começo a temperar. Tá um pouquinho congelada ainda ao meio. Só abaixar o fogo e deixar ela aqui. Pessoal, então aqui eu vou começar a temperar a carne. Vou colocar uma colherzinha bem cheia de alho. Um pouquinho só de sal, porque a carne moída ela tempera bem fácil, né? Pra não ficar salgada.
Um pouquinho de pimenta do reino, que tem a neném, né? Então eu não uso muito. E aqui eu vou colocar metade de uma cebola em rodelinhas. Eu tô fazendo com tempero bem básico, porque o Silas e a Laura, eles estão com o estômago meio enjoado para comer, né? Então tem que ser uma comida com tempero bem básico. Bem leve, né? Vou fazer uma saladinha também. Um feijãozinho cozido da hora, né? Fica uma delícia. Fica bem apetitoso. Então, enquanto a comida tá no fogo, vou fazer mais um pouquinho de salada. Aqui eu já tinha um pouquinho picado na geladeira. Vou picar só mais um pouquinho para complementar. Tem um tomate aqui também. Fazer também um suquinho de laranja pra gente tomar no almoço, que tá um calor aqui. Tá fazendo muito calor. The next day. Gente, ontem deu muito vento aqui. Olha a quantidade de folhas. Cai daquela árvore. Tudo aqui pra casa. Agora eu vou fazer aqui a limpeza do quintal, senão a casa não para limpa, né? Aqui também tá uma bagunça. Roupa no varal pra recolher. Vou dar uma organizada nesse quintal, vou limpar, varrer tudo. E aí eu mostro pra vocês. Vou começar por aqui, porque senão não adianta limpar dentro de casa, que não para limpo. Essa sujeira ela vai tudo pra dentro de casa com o vento.
Finalizei, varri tudo, tirei toda terra e folhas. Tá bem suja a calçada, precisando lavar. Dar uma lavada aqui bem caprichada, com bastante sabão. Fiz um monte de folhas aqui. E aqui, pessoal, bem no fundo de casa tem essa árvore. E então, quando venta bastante aqui, vem tudo aqui pra casa. E como se não bastasse, tem essa terra aqui, né? E nesse tempo seco, vem muita poeira pra dentro de casa. Aí aqui, juntei aqui também, tem bastante folhas. Aqui, olha a diferença. Organizei, tirei toda a bagunça, roupa do varal. Tudo limpinho. Agora falta dar uma lavada caprichada final de semana. Fazer uma faxina boa aqui. Desencardir esse piso. Ele fica bem bonito, bem clarinho. Agora eu vou só juntar essas folhas antes que o vento comece a espalhar de novo. Pessoal, hoje já é dia seguinte. Mostrei pra vocês limpando ali o fundo da casa, a calçada, né? Ontem deu uma ventania aqui, ameaçou chover. Aí deu só uma garoinha e foi embora, né? Só fez trazer muita sujeira mesmo. Mas já resolvi, já tá tudo limpinho. Agora eu vou limpar aqui a geladeira. Tá bem sujinha por dentro. Semana de compra, né? Se Deus quiser, agora no final da semana nós vamos ao supermercado. Então eu já vou limpar para adiantar, né? No dia das compras é só chegar, limpar tudo e colocar no lugar. A geladeira já tá limpinha. Então eu vou tirar tudo dela, vou lavar as peças, guardar tudo de volta e aí eu vou mostrando um pouquinho para vocês. Então aqui a cozinha, pessoal, já limpei a mesa para colocar as coisas da geladeira, né? Que eu vou tirar. Aqui a pia também já lavei e guardei toda a louça. O fogão já tá limpo para preparar o almoço. Vou fazer um almoço bem simples hoje, bem rapidinho. E aqui tá a geladeira, vou mostrar para vocês. Tá super desorganizada, suja também. Olha, bem suja. Inclusive esse pote aqui eu vou tirar as azeitonas daqui e jogar esse pote fora. Gente, tudo fora de lugar. Vou mostrar assim pra vocês, que é mais fácil de ver. Aqui na gaveta também, olha, uma bagunça. Vocês não reparam não, gente, vida real, viu? Fim de mês. Se Deus quiser, agora no final da semana nós vamos ao supermercado, ó, tá até sujinho aqui, ó. Tá precisando daquela limpeza real mesmo. Nada que não possa ser resolvido. Aqui o congelador também já tá bem vazio. Mas tem carne de sobra aqui até o final de semana, graças a Deus. Aqui até escorreu um pouquinho, ó. Vou limpar também. Já vou deixar tudo limpinho, congelador, tudo preparado para receber as compras. Aqui vou otimizar o máximo de espaço que puder também. Deixar ela bem vazia já. Então tá assim. Aí eu vou esvaziar toda ela, tirar todas as partes que são removíveis, né? Aqui assim, por exemplo. E aí eu lavo, passo uma buchinha nela toda, limpo. E aí depois é só guardar tudo no lugar de volta.
Pessoal, então aqui tirei tudo que tinha na geladeira. Algumas coisas já fui jogando fora. Aqui vai acabando, né? Vai ficando nos saquinhos muito grandes. Eu vou trocar tudo, os pacotinhos, né? Ó. A gente compra de bastante, aí vai acabando, né? Eu vou trocar tudo. Eu só não tirei as carnes porque eu deixo sempre por último. Tirei todas as peças para lavar. As peças que saem, né? Olha, gente, bem sujo. Vou estar lavando agora. E aí ela ficou assim. Vazia. Passando uma buchinha com detergente neutro e depois um paninho que eu só uso para limpeza assim da cozinha, né? Para tirar o excesso de sabão e por último um paninho com álcool. Geladeira limpinha, olha a diferença, super limpinha. Congelador também, tudo branquinho. E aqui tudo limpinho. Eu não mostrei pra vocês finalizando, gente, porque ia demorar muito, né? Acaba ficando muito cansativo o vídeo. Mas eu passei mais paninho com álcool, sequei tudo que eu lavei, coloquei no lugar. Ficou tudo bem limpinho. Então aqui troquei todos os pacotinhos. Olha a quantidade que tinha. Estava uma bagunça. Consegui eliminar tudo. Deixei tudo assim organizadinho. Pacotinhos novos, né? Sequinhos. Aqui eu já vou estar fazendo pro almoço, para já eliminar também, né? Esse pouquinho. A maçã eu já vou cortar, que enquanto eu preparo o almoço a neném vai comendo, né? Esse daqui já vou deixar picadinho na geladeira também. Aí aqui na geladeira ficou assim a organização. Essa melancia, depois eu vou cortar ela e vou colocar num pote que fica mais fácil também para consumir, né? Nesse potinho aqui tem bolo, aqui tem um bolo, aqui tem uma mortadela, que
que eu gosto de deixar assim no pratinho pra gente ver, não esquecer, né? Aqui eu deixei 2 maçãs, mais fácil, que não coube aqui dentro, né? Aí aqui um potinho com maçã, ali é feijão cozido, aqui é um ceboleiro, alho picado. Eu vou estar guardando as verduras aqui dentro. Aqui ficou as folhas, já tá acabando também. Aqui é limão, batatinha, tomate, cheiro verde, beterraba e jiló. Tudo num saquinho novo, né? Fica tudo organizadinho, fica fácil de ver, não fica aquele monte de pacotes, né? Tudo bagunçado. Aqui vai mais uma garrafinha de água da neném. Então aqui é uma para cada, né? 3 garrafinhas. Esse daqui é para visita, para suco. Aí aqui fica mais umas outras coisinhas, né? Ficou assim, gente, bem organizadinho, tudo limpinho. Aqui assim tava bem sujo, né? A azeitona eu coloquei nesse potinho pequenininho, já tá quase acabando também. Gente, que diferença que dá, né? Ficou super limpinha. O congelador também o congelador ele é difícil de organizar, né? Mas só de estar limpinho, olha. Tudo bem limpinho. Essa sobrecoxa eu quero fazer assada, gente. Fazer no forno. Uma maionese. Então é isso, pessoal. Vou terminar de guardar, que já é hora de almoço. Vou começar a preparar o almoço também. Pessoal, coloquei arroz no fogo. Acabou o gás. Zerou. Não deu tempo nem de ferver. Aí eu não consegui soltar aqui para trocar. Para tentar trocar, né, gente? Nunca troquei gás. Eu já pedi, ó. Já chegou, já tá ali. Eu já liguei pro Silas vir. O Silas trabalha pertinho de casa, gente. 3 minutinhos ele está aqui. Aí a saladinha, olha, deu uma travessa de salada, falta cortar o tomate. E temperei aqui 3 filezinhos de frango, um para cada um, né? Aí só esquentar o feijãozinho, fritar o frango e ver se esse arroz vai dar certo. Vamos ver, se der certo eu mostro pra vocês. E aí almoçar, gente, o almoço hoje vai sair super tarde. Limpa após almoço, tudo no lugar. Passei um paninho no piso também, tava bem sujo. Aqui é uma loucinha que vai ficar escorrendo. Aí à tarde, na hora de passar um cafezinho, eu já guardo ela. Mas ficou então assim, pessoal, tudo limpinho, graças a Deus. A manutenção da casa do dia tá concluída. Gente, eu já vou finalizando o vídeo por aqui. Acho que o vídeo já ficou bastante longo, senão fica muito cansativo de vocês assistirem. Eu espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar até aqui. Se você gostou desse vídeo, deixa um like para me ajudar. Aproveita, se não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações. Assim vocês me ajudam bastante com o crescimento aqui do canal no YouTube. Fiquem com Deus. Espero vocês por aqui no próximo vídeo. Tchau!